Olá, tudo bem? Aqui é o Newton para mais um vídeo, e nesse videozinho aqui eu vou mostrar para vocês imagens dos novos itens da pré-temporada 2022. Então, por isso, clica no curtir, se inscreve no canal e clica no sininho para não perder os próximos vídeos do canal. E bora aqui para o videozinho. Coroa da Rainha Despedaçada, esse item tem essa imagem e essa coroa provavelmente faz referência para a Isolde. Quem sabe a Isolde vai virar uma nova campeã do LoLzinho, já que a espada do Rei Destruído virou o campeão Viego. Quem sabe a Riot não faz uma nova campeã para a Isolde. A descrição do que esse item faz eu já mostrei para vocês em um vídeo anterior do canal. Tem aqui esse Shadow Flame, que significa chama sombria, eu já mostrei o que esse item faz, e aqui está a imagem dele. Esses dois itens, Catalyst Copter e Lunar Vestments, não aparecia na descrição dos novos itens do League of Legends, e eles têm essas imagens, e eu vou mostrar para vocês o que cada um desses itens faz. Winter's Approach e Fimbom Winter, no caso, esse aqui é a aproximação invernal, e esse não teve tradução, eu já mostrei para vocês o que cada um desses itens faz, e as imagens deles estão bem aqui. A minha fonte é a criadora de conteúdo doutora Lol Hayadori, criadora de conteúdo coreana, e que eu vou deixar o link dela no comentário fixado no topo do meu vídeo. Sobre esses dois itens que a gente não tinha visto ainda, tanto a imagem, tanto o que eles faziam, a gente tem o seguinte: Catalyst Copter, novo item, 2.800 de ouro, 55 de dano de ataque, 10 de letalidade, 25 de aceleração de habilidade, matar um inimigo reduz o tempo de espera geral em 25% a cada 30 segundos. Quando você mata 4 inimigos, você pode usar o seu ultimate imediatamente. Lunar Vestments, novo item, 2.500 de ouro, 200 de vida, 30 de armadura e 30 de resistência mágica. Depois de mobilizar ou imobilizando um inimigo, todos os inimigos se aproximam do alvo, aumentando o dano recebido em 12% por 5 segundos. Sinergia mítica, ganha mais 5 de defesa e mais 5 de resistência mágica. A minha fonte para essas traduções aqui é o YouTube K2K, um criador de conteúdo do YouTube. Vou deixar no comentário fixado no topo do meu vídeo a minha fonte dele, beleza? Sigam lá o K2K no YouTube. Por fim, eu quero comentar, se vocês quiserem saber o que fazem esses itens Coroa da Rainha Despedaçada, Chama Sombria, Aproximação Invernal e Fimbom Winter, que eu mostrei as imagens bem aqui, dá uma olhadinha nesse vídeo. Prévia de novos itens, novos dragões Hextech, Kintec, runas, prévia pré-temporada 2022. Nesse vídeo aqui, eu mostro para vocês exatamente o que esses quatro novos itens com aquelas imagens fazem. Beleza? Deixa aqui um comentário para eu ficar sabendo do que você achou de todos esses novos itens e se vocês acreditam que a Isolde pode virar uma nova campeã no futuro, da mesma forma que aconteceu com o Viego, que tinha a espada do Rei Destruído. E se você gostou do meu vídeo, clica no curtir, se inscreve no canal e clica no sininho para não perder os próximos vídeos do canal. E segue as redes sociais que eu deixo no comentário fixado no topo desse vídeo, que são Facebook, Instagram, Twitter e a Twitch. No Twitch eu faço live quase todo dia, no twitch.tv/notlinggames, às 8, 9, 10 horas. Eu vou ficando por aqui e até a próxima. Valeu!